Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom Central para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Anthem é um daqueles jogos que nunca deixa de surpreender a gente, só que da maneira negativa, porque eles sempre conseguem estragar mais o game. Impressionante, o game como serviço da BioWare, cara, tá num outro nível negativo, mas tá em outro nível, porque os caras sempre atrasam o conteúdo que é pra lançar, no caso as DLCs novas, mas quando é um conteúdo que é pra fuder o game, quando é alguma coisa negativa, eles lançam perfeitinho, galera, porque assim, como vocês bem sabem, Anthem tem um gravíssimo problema, que ele é um looter shooter que não tem loot, né? O jogo não dá pilhagem para os jogadores poderem aproveitar a arma, você passa meia hora fazendo missão e você ganha pouquíssimas recompensas. E a galera que joga, né, as duas pessoas que jogam Anthem diariamente, reclamam toda hora que eles querem mais loot. A comunidade no Reddit vive pedindo para os desenvolvedores, queremos mais loot, queremos novidades. E aí o que acontece? Qual que é a resposta da BioWare pro problema do loot? É muito simples. Vamos tirar o loot. Você não pode reclamar do loot se não tem loot no jogo. Senhoras e senhores, quem fala com vocês é o Leandro Central. E agora eu e o White, a gente vai explicar pra vocês como que a BioWare, cara, tomou a genial decisão recente de remover loot do Anthem, cara. Eles removeram mais uma opção de loot que eles tinham adicionado algumas semanas atrás no jogo. Tipo, num estágio em que o que o game mais precisa no momento é justamente de loot, né? É conteúdo novo, cara. Eles vão lá e removem o conteúdo, White. Não, eu sei que vai ter gente comentando, né? Ai, mas a Central falou que não ia mais falar de Enter, não sei o quê. Mas, galera, a gente é um canal de humor também. A gente gosta de rir, gosta de compartilhar com vocês coisas que a gente acha engraçado. E o Enter é uma dessas coisas. Cada notícia que sai de Anthem, cada cagada que eles fazem, eu acho assim que se supera, velho. Tipo, o do cortar a internet foi sensacional, velho. Eu acho que vai ser difícil de bater aquela. Mas essa aqui também é sensacional. Pensa assim, ó, você tá jogando um looter shooter, só que ao invés deles lançarem novos conteúdos onde você vai conseguir mais loots e loots diferentes, eles fazem assim, ó, galera, tá tudo errado, vamos retirar o loot. Não tem mais loot, vamos fazer assim, vamos começar a tirar um pouquinho aqui, porque não tá dando certo. Pelo menos, eles não podem reclamar de um jogo que não tem loot, se não tiver o loot. Não tem loot, você não pode reclamar. Pelo menos é isso. Mano, vamos explicar pra vocês o que aconteceu. Mas antes, uma pergunta. Você já pensou em desenvolver e criar videogames você mesmo? Galera, o vídeo de hoje é oferecido pelo curso de desenvolvimento de games da Dunk Code. Nele você vai aprender a usar engines como a Unity e a Game Maker e vai conseguir criar os seus próprios games com total independência. Então se você tiver afim de criar os seus próprios mundos de videogames, é só clicar no link na descrição e conferir o curso, beleza? Enfim, galera. Como eu já disse, Anthem tem um gravíssimo problema de loot. O game não dá loot bastante, você passa horas jogando, você ganha pouquíssimos itens. E a comunidade sempre reclamou disso desde o lançamento do game. O que aconteceu foi que algumas semanas atrás, um pouco no final de março, o Anthem teve uma atualização em que eles trouxeram os Elysian Caches. Os Elysian Caches eram basicamente loot boxes que você ia ganhar por completar desafios e jogar Anthem normalmente. E a gente até trouxe um vídeo aqui na Central falando sobre isso e, tipo, o fracasso absurdo que é essa Elysian Cache. A gente esculachou esse negócio. Porque, mano, a proposta é até que boa, porque assim, é uma loot box que tá chegando, só que ela não é paga. Você não pode comprar ela com dinheiro real. Então, tipo, até aí já é uma coisa que não é tão violenta. Uhum. E a proposta dela era trazer itens cosméticos. Então assim, você pode ganhar diversos itens cosméticos nessas caixas como uma maneira a mais de você conseguir ganhar loot. Então, é uma coisa que vai mudar o jogo? Não, mas era uma decisão tomada no passo, no caminho certo, entendeu? Era um passo no caminho certo pra melhorar o game. E aí a gente cobriu essa notícia que, tipo, era uma bosta porque, tipo, você tinha pouquíssima chance de você ganhar armaduras decentes. Você, na verdade, não tinha opções cosméticas de armadura em si. Você não tinha armaduras inteiras pra você ganhar. Você tinha, tipo, algumas skins, algumas texturas pra colocar por cima. E a gente tava vendo que algumas dessas texturas eram literalmente, tipo, uma textura pequena. E aí a outra que você libera é a mesma textura, só que grande. Tipo, dá pra ver que tem uma caveira pequena e a outra que você libera é uma caveira maior no capacete, sabe? Assim, uma merda. Um absurdo. E custando absurdos, né? Tipo, eles botaram texturas até na loja pra vender e depois retiraram bem rápido, né? Os caras foram bem safados. Pra testar. E lá, né? Você falou que
É, então, você falou que, tipo, eles estavam no caminho certo, eu concordo. Só que eles deram, tipo, uma esperança pros jogadores, né? Pras duas pessoas que jogavam na época. Na verdade, antes tinha cinco, agora tem duas. E eles deram uma esperança, tipo, cara, vamos melhorar o jogo agora. Eles podem colocar agora itens bons pra gente conseguir nesse Elysium. Uhum. A gente pode dropar coisas legais aqui, skins, não sei o que, não sei o que. Só que, mano, dropava emote e textura, tá ligado? Sim. Um monte de coisa inútil. Então, tipo, era uma ideia boa, mal feita. Como tudo que a BioWare fez nesse jogo, tá ligado? Sim. Mas era um passo no caminho, certo? E aí o que acontece? Como a gente falou, não foi, nossa, uma puta sacada pra consertar Anthem. Mas era uma decisão correta. E aí agora, a gente teve, 7 dias atrás, a atualização 1.1.1, chegando ao Anthem. E aí no patch note a gente vê a lista de conteúdos, né, de conteúdos entre aspas que essa atualização trouxe, que foi nada, nada, nada e nada. Eles só consertaram erros, consertaram alguns bugs, consertou tipo problema no áudio de conversação em espanhol, problema no áudio de conversação em francês, tipo. E aí eles lançaram, né, nesse post aqui falando da atualização do Anthem, um reminder, né, um anúncio falando pra você se lembrar que as Elysium Caches vão ser deletadas do jogo no dia 7 de maio. Portanto, se você tem alguma chave pra poder abrir os caches, use-as hoje. E foi dito e feito. Chegou dia 7 de maio, a atualização chegou nos servidores e adivinha? As Elysium Caches foram removidas de Anthem. Um aplauso pra galera da BioWare que, pra resolver um problema de loot, ela tira o que tem um pouco de loot. Mano, se eu sou desenvolvedor, o que eu vou pensar? A galera tá reclamando das caches. Elysium caches estão sendo hateadas pelos nossos fãs. O que faremos? Mano, eu não sei o que passa na cabeça desses caras, mas é muito simples a solução. Melhora a porra do loot! Coloca coisa boa pra dropar do bagulho. Mas não, a solução dos caras é... Eles não estão gostando. Retire-as agora. Não, e tipo, é tão burro que a gente trouxe aqui também nessa entrada em outro vídeo de Anthem, que rolou um bug uma vez que eles iam atualizar o servidor e acabou entrando uma atualização que tava com umas linhas de código cagadas e acabou que aumentou a taxa de drop de loot. Tipo, tava dropando muito loot. E a galera ficou, caralho, ficou muito legal, o jogo ficou muito bom. Um monte de gente começou a entrar e jogar e recomendar. E aí, tipo, 2 horas depois, a BioWare virou e falou: ah, então, gente, rolou um bug que aumentou a taxa de drop, mas era um bug, não era pra acontecer. Aí eles voltaram atrás da atualização. Isso aconteceu 2 vezes. Ou seja, quando acontece uma coisa boa, eles voltam atrás imediatamente. Agora, quando é pra fazer coisa boa, quer dizer, quando é pra fazer coisa ruim, tipo, remover as Elysium Caches, isso, né, acontece aí, tipo, na hora, velho, planejado. Tipo, pra que remover as Elysium Caches, me fala? Pra que remover? É uma opção a mais pra você ganhar o loot num looter shooter. E eles estão removendo, sabe? Tipo, você pode ver que a comunidade não ficou satisfeita pelo fato de que apenas 29% de pessoas deram like nesse post. O resto é tudo dislike, entende? Então, assim, foi um absurdo. Você vê aqui, o primeiro comentário desse post no Reddit foi do usuário Blue Flared, e ele fala: por que elas estão saindo do jogo? Eu não jogo há um certo tempo, mas eu tô curioso. E aí o community manager da BioWare respondeu falando que eles sempre planejaram que isso seria uma coisa temporária devido a esse desafio baseado em tempo. Existe uma chance que elas voltem, entretanto, no futuro, no jogo, em algum momento. E esse jogo é um negócio temporário, velho? É um early access. É basicamente isso. É legal que ele respondeu isso. Tipo, você pode ver que ele ganhou menos 201 pontos, né? É tipo 201 dislikes. É negativo, tá ligado? Dislikes, ele ganhou 201 dislikes. Então, assim, tá de parabéns a galera da BioWare. Eu não sei como que eles conseguem fazer isso, cara. Não tem. Mano, errar uma vez é humano, duas é burrice, velho. Mano, não tem uma coisa boa de novidade em Anthem. Sério, tipo, White, o jogo já lançou. Faz o quê? 3, 4 meses quase, sabe? Lançou lá no final de fevereiro. Sim. Cara, o que a gente teve de uma novidade boa no jogo até agora? A gente não teve nada, velho. Cara, a única novidade boa desse jogo é que ele vai ganhar a estatueta lá do Game Awards. Framboesa de ouro? É só isso, mano. Mano. Eu acho que isso. Eu acho que os vídeos de Anthem já são um spoiler da nossa conferência, do nosso anúncio de melhores do ano pra Central no final do ano. Mano, não tem como... Eu não sei, tá pau a pau com o Jump Force, mas o Anthem eu acho que supera, velho. De tanta merda que deu nesse jogo. E olha, e tá longe de acabar, tá?
Porque tem atualização agora pra, confirmada pra maio, né? Que eles falam que vão lançar um novo conteúdo de história, não sei o quê. Eu não duvido que isso seja anunciado pra depois da E3 ainda, tá ligado? Eu não duvido. É, eles falaram que eles iam lançar novos conteúdos, as novas missões e o Cataclisma, né? Que era tipo a grande expansão que ia, ia reiniciar o mundo de Anthem, ia trazer grandes novidades. Tipo, eles falaram que isso ia chegar nas primeiras semanas. Já se passaram um mês, até agora, nada. A gente teve o quê? Já tá na metade do mês de maio, velho. A gente teve, tipo, uma fortaleza adicionada, algumas missõezinhas e, tipo, nada. As Elysian Caches, que era uma nova maneira de você ganhar loot no jogo, foram removidas. Então, tipo... Mano, tu já pensou se eles tivessem colocado, tipo, loot de verdade pra cair delas? Que legal que ia ser, cara. Já pensou, velho, se eles tivessem consertado? O jogo tem ritmo a pior, porque nesse exato momento, tô vendo aqui no Twitch, tem 60 pessoas assistindo Anthem na Twitch. Sabe, então assim, sucesso absoluto, sucesso de venda, sucesso de público. E aí... E eu quero fazer uma pergunta pra galera da Central. Quando lançar, galera, a segunda parte da história... Vocês querem que o Lion baixe o jogo de novo pra fazer a análise, o veredito da atualização do Anthem? Não, cara? Não faz... Olha, eu acho que não vale muito a pena, porque o Lion pode acabar perdendo o PC, não, né? Não, passo. Aconteceu algum problema no PC aí, mas eu não recomendaria. Eu passo, eu tô de boas, eu tô de boas. E mano, isso aqui é um detalhe a mais que eu queria compartilhar com vocês, mas que eu acho impressionante a capacidade da BioWare de administrar mal o game dela. Olha só, esse post... que ela fez no Reddit falando dessa nova atualização, ela desativou os likes e os dislikes do post. Você pode ver que tá zerado, não tem nada. E aí um outro usuário postou uma resposta falando o que ele acha dessa nova atualização. Foi o usuário Jean Valjean e ele postou, fez esse post no Reddit com o título, né? Atualização 1.1.1, pensamentos e risadas. Isso é sério? Ele teve mais de 1000 likes, né, no subreddit do post do Anthem. E ele fala, né, ele posta ali que não teve nenhuma mudança significativa, realmente não teve. Teve zero conteúdo novo adicionado, não teve realmente nada. Nada pra melhorar as mecânicas cagadas do Anthem, realmente nada. Nada pra melhorar a questão da comunidade em ter um feedback decente pras pessoas desde do lançamento, realmente nada. E ele fala que isso não é uma atualização, isso é um hotfix que eles fizeram em 24 horas pra poder lançar isso, sendo que, né, foi uma atualização que, de acordo com eles, demorou semanas. Imagina eles demorarem semanas pra trazer isso de atualização pra você? Isso... Ah, mas é difícil arrumar a linguagem em inglês lá, francês, italiano, é difícil. O áudio, né? Tipo, mano, é uma piada. E aí, eu adorei isso, que ele posta ali um edit, né? Ele editou o post dele pra falar uma coisa que aconteceu. Com a tag para classificar esse post como discussão. A tag tava discussão para ele poder dar a opinião dele sobre essa atualização, certo? Sim. Moderador da BioWare foi lá e mudou a tag para silly, que significa zoeira. Tipo, ele mudou a tag e tirou de discussões e mandou para zoeira. Ou seja, a opinião dele, velho, tipo, serve para nada. Ou seja, tipo, dane-se. Parabéns, dane-se. Mano. Vocês não se importam oficialmente com o pensamento do público de vocês. As duas pessoas que ainda jogam Anthem e que estão no subreddit do Anthem tentando dar opinião e falando, tipo, mano, vocês estão fazendo merda, vocês estão sendo otários, vocês estão fazendo coisa errada. Vocês vão lá e, tipo, taca pra sessão de zoeiras, tipo, coisas inúteis. Vocês não deixam... BioWare, você... É a piada do mundo dos games em 2019. Isso é a piada. Isso é piada, mano. Mano, eu tô realmente impressionado. Eu só queria saber, cadê a galera de Anthem do YouTube Brasil? Cadê vocês, galera? Cadê os produtores de conteúdo incrível que falaram que não, Anthem vai ter 10 anos de conteúdo? Não, vai... Ô, lançou agora, tá quebrado, mas ó, daqui a duas semaninhas tá chegando uma atualização foda aqui, trazendo história incrível. Cadê vocês, velho? Ô, oh, cadê a galera falando que a Central só falava merda e falando que a gente falava mentiras aqui, que a gente tava fazendo marketing negativo, falando que Anthem é uma merda, mas tipo, mano, e aí, cadê vocês, velho? É engraçado ver isso, sabe? Tipo, nem a galera que era fanboy de Anthem hoje em dia joga Anthem, porque ninguém joga Anthem. E as pessoas que ainda jogam Anthem estão saindo do jogo, por quê? Porque a BioWare tá cada vez mais metendo o pé na jaca. É impressionante, velho. A gente aponta o defeito, a gente fala onde tá errado, a gente fala o que eles precisam fazer e eles não estão nem aí.
Eles fazem ao contrário. Eles fazem ao contrário. A gente fala, a gente quer loot, eles vão lá e tiram loot. A gente fala, a gente quer conteúdo, eles vão lá e atrasam a atualização, né? Eles atrasam a live uma semana porque cortaram a net da BioWare. A gente não quer microtransação, eles botam skin lá por... Bota textura lá por R$40. Sabe, não tem mais o que fazer, velho. Não tem o que fazer. É impressionante a situação do Anthem. Eu tô realmente curioso pra saber como que essa história vai acabar. A galera falando que o Anthem ia ficar bom daqui a um ano. Tanto é que eu falei, né, na nossa análise aqui da Central, nosso veredito, que daqui a um ano o Anthem já talvez fique bom e valesse apenas o dinheiro. Mas acho que a real é que o Anthem nunca vai ficar bom nesse passo, velho. Ele nunca vai ficar decente, ele nunca vai ficar jogável, sabe? E, cara... Um jogo fracassado, porque... Ai, mas ele vendeu muito em fevereiro, ele é o que mais vendeu naquele mês. Mas, tipo, vender é uma coisa, mas... E manter a sua player base, porque, né? Você precisa manter os seus jogadores ativos. E, de novo, 67 pessoas vendo Anthem no Twitch. Mundial, tá bom? Mundialmente tem 60 pessoas vendo Anthem. Então, assim... Tirem suas próprias conclusões. Vocês não gostam de falar de conclusão? Tirem suas próprias conclusões. Isso aqui parece um jogo de sucesso pra vocês? Eu acho que não, né? Mas até aí, né? Cada um tem a sua opinião. Eu quero saber qual é a sua opinião em relação a Anthem, sobre essa grande atualização que tá tirando loot do Anthem, né? Um looter shooter sem loot. É uma história fantástica. Então deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também que você pode se inscrever na Central clicando no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload nosso. Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais. Valeu.